Um grande trabalho de asfaltamento, tanto na cidade quanto no interior, será executado pela Prefeitura de Caçador. Em 30 meses, todas as ruas sem pavimentação do perímetro urbano de Caçador serão asfaltadas através do programa Barro Zero. Este programa vem complementar a ação realizada nos primeiros 4 anos de mandato da atual administração, quando foram pavimentados mais de 55 quilômetros de estradas de chão. Já para o interior, em uma parceria de recursos da Prefeitura, da Câmara Municipal e do deputado Valdir Cobalchini, serão asfaltados os acessos às linhas Caixa d'Água, São Pedro, Castelli e São Francisco. São grandes e importantes projetos que estão sendo realizados pela Prefeitura de Caçador para dar mais qualidade de vida a todos os cidadãos. Caçador, para você estar, ficar e investir.